E aí, vamos? Estamos agora dentro do Europa, né? Isso. Aí falta o quê? 6 km para chegar, né? Exatamente. Vamos subir do rio aí, para Tutu. Vamos tentar chegar no final do Andiroba, pra gente completar nossa missão aí, começar o inventário. Vamos seguindo aí. Por enquanto, né? Tá indo bem. Tá indo bem. Tá bem livre, né? Não foi nenhum contratempo, né? O tempo é. Aí. Foi muito bom mesmo, a gente está muito agradecido por isso. E adiantou muito, aí saiu um guaraná muito bonito e a gente ficou feliz por isso. Polpa que acaba a safra do guaraná, né? Aí vem as frutas, que é a goiaba. Aí a gente tira a polpa, eu, meus filhos.